Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Meu nome é Marina Mello, sejam bem-vindos ao meu canal. Passo a passo de hoje é desse lindo porta-coque, pessoal. Olha que lindo que ficou. Fiz aqui no tom rosa mais claro e um rosa mais escuro, tá, pessoal? Fiz esse porta-coque por uma encomenda. Postei nos grupos, no Instagram, Facebook e todos me pediu o passo a passo dele. E eu, como prometi, vim trazer aqui para vocês, tá? Coloquei aqui a minha etiquetinha, tá? Lá da Infinito A. Surpreendi que recomendo. Já tem um passo a passo do porta-coque aqui no canal, mas um pouquinho diferente, tá, pessoal? Esse aqui eu coloquei aqui só uma florzinha dupla aqui no meio. E nas laterais arrumei só com três pétalas, tá? E além disso, deixei aqui um espaço e coloquei chatons aqui no meio, tá? Olha a diferença. Vou deixar o link desse aqui na descrição aqui desse vídeo, tá bom? Vamos lá para as medidas, para o passo a passo de hoje. Já fiz aqui três florzinhas. Eu vou estar fazendo aqui com esse tom rosa bebê e esse rosa chiclete, tá, pessoal? Muito linda as cores. Já fiz três para adiantar, para o vídeo não ficar muito grande. Vou estar usando aqui a minha etiquetinha lá da Infinito A de couro ecológico. Olha que linda, tá, pessoal? Vou estar usando aqui quatro chatons. Vamos precisar da fita número 9. Uma vez de 80 centímetros, tá, pessoal? Aqui eu já coloquei aqui na pontinha três carreirinhas de strass, tá? Para fazer essa flor exótica, fita número 9 vai ser 36 vezes de 9 centímetros, sendo 9 pétalas para cada florzinha, tá bom? Feltro 8,5 por 20 centímetros, pessoal. Uma dica aqui para vocês: o feltro você vai cortar o comprimento através do coque da criança. Eu vou estar fazendo isso aqui para minha filha e o cabelo dela pega um pouco acima da cintura, então eu corto 20 centímetros, tá? Se o cabelo for maior, vocês cortam maior. Se o cabelo for menor, vocês cortam menor, entendeu? Aí vai do coque mesmo da criança. Vou começar aqui com vocês, fazendo aqui, marcando o meio. Marcou o meio, vocês vão vir, vão marcar o meio dessa fita. E vamos estar colando ela rente a esse meio aqui, tá, pessoal? Eu venho com a minha cola de silicone líquida. Vou passar aqui nesse meio aqui. Vou colar aqui rente ao meio. E vou estar colando em seguida essa fita no feltro. Fazendo isso, pessoal, a gente vai dobrar aqui por cima também. Então, vamos passar a cola em toda essa parte aqui. Fazendo isso, pessoal, essa parte aqui, ó, que ficou desigual, eu vou vir e vou cortar aqui, ó, pra ela ficar certinha, tá? Fazendo isso, vamos começar agora a fazer a flor. Aqui, pessoal, são três pétalas pra camada de cima e seis pétalas pra camada de baixo. Vou começar aqui a fazer com vocês a camada de cima. Trago essa parte aqui pra cima, dobro essa aqui pra baixo. E essa parte que ficou aberta aqui, pessoal, ela vai ficar aqui pra baixo. A gente vai alinhavar a parte fechada. Vamos dar aqui quatro pontos. Deu quatro pontos, eu vou puxar a minha linha. Vou deixar um pedacinho da linha aqui pra depois a gente amarrar. E vou dobrar aqui do outro lado. Da mesma maneira. Nesse meio aqui, eu vou dar dois pontos.
2. E agora eu vou dar mais 4. Vamos colocar aqui 3 pétalas, tá, pessoal? Fazendo isso, pessoal, eu vou puxar bem firme aqui até fechar todinho. Puxou, fechou e não vai mais, vocês vão dar um nozinho. Fazendo isso, agora a gente coloca o dedo aqui por dentro aqui, ó, o dedão. E vamos ajeitar as pétalas, tá? Todos vocês vão fazer da mesma maneira, tá bom, pessoal? Camada de 3 pétalas tá pronta. Agora a gente vai fazer da mesma maneira, colocando 6 pétalas. Dobro pra cima, dobro por cima, alinhavo no lado fechado, dou 4 pontos. Dobro pra cima, dobro por cima, alinhavo aqui no meio 2 pontinhos e dou mais 4 pontos na lateral. Com todos vocês vão fazer assim, tá? Eu vou estar colocando com vocês aqui no vídeo, mas com a musiquinha de fundo, tá bom, meus amores? Coloquei aqui as 6 pétalas, pessoal. Agora eu vou amarrar aqui e vou puxar até fechar esse buraquinho aqui no meio. Na hora que vocês verem que não fecha mais, vocês dão 2 nozinhos. Fazendo isso, agora a gente vai colocar o dedo e vai estar ajeitando aqui todas as pétalas. Ajeitou, a gente vai vir e vai colar essa aqui por cima. Pega a minha pistola de cola quente e passo cola aqui em volta todinha. E venho e colo aqui a minha florzinha. Fazendo isso, pessoal, eu vou vir agora e vou colocar o meu boto aqui dentro. Ficando assim a nossa florzinha, agora a gente vai começar a colar no nosso porta-coque. Vamos vir aqui, vamos marcar o nosso meio. Coloca pontinha com pontinha e marca aqui o nosso meio aqui, ó. Só pra gente ter a noção do meio, pessoal. O que que eu vou fazer? Eu vou colar aqui, ó. Não tem posição certa, é a posição que encaixa melhor, tá? Vamos colar esses dois aqui. Vou vir aqui, vou passar a cola aqui bem antes da marcação. Vou colar aqui a minha primeira florzinha. Vou colar outra bem próxima aqui. Já coloco outra cor, tá, pessoal?
E agora a gente cola as da lateral. Colando as nossas florzinhas, pessoal, aqui no meio vai ficar abrindo. Aí a gente vai vir e vai passar a cola aqui, ó, nesse meio todinho. E vamos firmar aqui, ó, colando. Com nossas florzinhas prontas, eu vou vir aqui e vou colar a minha etiqueta lá da Infinito A. Olha que luxo que ficou, pessoal. Porta-coque finalizado com sucesso. Espero que vocês tenham gostado dessa diquinha de hoje. Fiz esse aqui com 2 tons de rosa para uma encomenda, tá, pessoal? E fiz esse aqui com 2 tons de rosa também, só que o rosa chiclete e o rosa bebê. Essas pétalas aqui é só vocês ajeitarem para elas ficar certinha, tá, pessoal? Aí depois é só vocês vir aqui, amarrar e olha que linda que ficou. Se ainda você não for inscrito aqui no canal, já se inscreva, deixe o seu like, ative o sininho para estar recebendo todas as notificações, sempre tem novidades aqui no canal. Sugestão de preço, pessoal. Esse porta-coque aqui, eu vendo ele de R$ 35,00. Dependendo da região, vocês podem vender até de R$ 40,00, tá? Que Deus venha abençoando o trabalho de suas mãos. Até um próximo vídeo. Tchau, tchau!